A internet caiu. Depois que ensinar como fazer uma receita que limpa a casa, lava louças e roupas ao mesmo tempo. Vem comigo, meus amores, que eu vou ensinar como fazer. Tô trazendo mais uma carimbada do canal, uma receita repaginada. Já temos 3 anos que a gente tem essa receita no canal. Tá aqui a nossa água, tá aqui as garrafas. Gente, vamos encher várias e várias garrafinhas aqui, que dá para cuidar da casa inteira, tá bom, meus amores? Vem comigo, bora aqui pro passo a passo. Vamos aqui, meus amores, pro nosso passo a passo. Gente, aqui a nossa bacia já tem 5 litros de água fria. É uma receita poderosa, uma receita antiga do canal que eu vou falar para vocês. Aqui eu tenho 500 ml de álcool etanol, mas pode ser qualquer porcentagem de álcool que vocês tiverem. Tô com etanol porque aqui ele tá mais em conta. E agora, 500 ml de água sanitária com cloro ativo. Eu vou mostrar a água sanitária, a marca que eu tô usando, essa aqui. Mas pode ser a marca que vocês tiverem, viu? Pode colocar numa bomba, falar, Vânia, vou deixar pronta para bombardear o vaso sanitário, um detergente. Tô usando transparente, mas dá certo com qualquer cor, viu? Mexer bem pra fazer um casamento, sem levantar espumação, viu, meus amores? Gente, muitos vão perguntar, Vânia, mas entrou água sanitária, eu posso lavar a louça? Deve, gente, pra higienizar os pratos, os talheres, a pia, vai colocar no borrifador para limpar o seu fogão, tá? Pode limpar tudo que vocês quiserem, as bancadas. Vai higienizar tudo. Para vender, gente, aí você deixa a bacinha aqui no descanso de 24 horas, viu? Mas aqui no caso, eu vou passar para as garrafas e vou deixar as garrafas abertas. Mas para vendas com 24 horas, vocês podem engarrafar, viu? Essa espuminha que dá por cima aqui, ó, a gente pode vir com álcool, o borrifadorzinho acaba com ela. Olha isso. Vou jogar aqui um pouquinho com a jarra para vocês verem que não fica grosso, mas é poderoso. Ó, olha isso aqui. Pronto, meus amores, olha aqui, tô com as garrafas de tudo quanto é tamanho. Essa garrafinha aqui é de 1 litro, viu? Tô terminando de encher a garrafinha, ó. Aí você completa. Oi, gente, voltando aqui com vocês, já terminei de engarrafar. Nossa bacia já tá vazia. Rendeu bastante, meus amores. Gente, eu queria mostrar pra vocês as nossas apostilas do canal. Essa que tá passando aqui, a apostila azul, é sem soda. Caso vocês queiram adquirir, já manda uma mensagem nesse número que tá aparecendo aí na equipe de vendas da apostila. E essa rosinha que tá aparecendo, gente, a barulheira na rua, é com soda, viu? Então, Lavânia, eu quero a com soda, manda uma mensagem, eu quero a sem soda, manda uma mensagem. São receitas maravilhosas para economia doméstica e para vendas. E tá aqui a nossa receita, gente, rendeu 6,5 litros. Vai deixar destampada, né, como eu falei para vocês, por 24 horas para depois tampar. Olha que bonitinho. Aqui já fica pronto pra gente higienizar o vaso sanitário, né? Já jogar diretamente, né, meus amores? Tá bombardeando ali tudo que tiver de ruim. Olha o quanto que rendeu. Olha isso. 6,5 litros. Meio não, né, gente? Vamos considerar que uns 300 ml. Não encheu a garrafa? 6 litros e 300 ml. Mas um grande rendimento, né? Vai dar pra gente cuidar da casa toda. E pode colocar assim na máquina, viu, meus amores? Tá lá com uma máquina de toalhas brancas, lençóis brancos. Pode colocar uma pequena quantidade para higienizar. Roupas coloridas não, mas em todas as roupas brancas dá para cuidar de tudo ali
Vai ficar super branquinhas, removendo todas as manchas e até mofo, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Dá muito like, compartilha, faça com que a receita chegue mais pessoas. Tchau, no mais, fiquem com Deus.